sensação. Cada ideia, um começo, toda fonte, inspiração. Cada imagem, uma tela, um som no mate, dá na mão. Improvisa e canta junto o refrão. Diz o verso que faltava nessa composição. Cada um de nós tem um infinito por dentro. E nós todos somos uma soma de todos os infinitos de cada um. Aqui a gente tem dimensão, consegue ter a dimensão do que é o infinito. São momentos como esse que faz a gente acreditar na vida, faz a gente acreditar na verdade, que está dentro de cada um, tá dentro da gente. É só se olhar para dentro profundamente e falar o que sente, falar o que a gente é. Não tem nada mais verdadeiro do que isso. A gente é parte do universo. A gente é o universo. O universo de cada um é um espelho de tudo que existe.